Eu tenho as minhas peças já cortadas Vou começar fechando a pence da frente Tem a marcação do ápice e os piques Então eu vou dobrar aqui pique com pique E vou costurar Vou pegar aqui a peça das costas E já vou fechar aqui no overlock o centro das costas Vou reforçar a costura aqui no centro Vou pespontar Também vou fechar a pence aqui das costas na reta. Aqui eu estou utilizando linha de pesponto, que é essa linha aqui que a gente utiliza para fazer é, peças em jeans, para dar um destaque maior e uma resistência também. É, mas é mais pelos pelos pespontos decorativos, tá? Mas você pode usar linha comum também. Então eu vou aqui reforçar a costura das costas. Vou abrir a peça, vou fazer um pesponto aqui rente à borda de montagem, bem estreitinho. Vou fechar a pence das costas agora. Na parte de baixo da bobina eu coloquei linha comum. Não coloquei de pesponto não. De pesponto está passando só por cima. Pense das costas fechadas e centro costas também. A pence tá costurada aqui embaixo. Eu vou tombar ela para lateral, tá? O excesso do tecido eu vou tombar, tombar para fora e vou também fazer um pesponto aqui na montagem da pence. Ficar com essa costurinha aqui, ó. Vai ficar com a costura bem por cima da pence. Ó. Já tá, vou fazer a união da peça da frente com a peça das costas pelos ombros. Então, eu vou costurar aqui na reta e no overlock. Passei a costura no overlock, vou abrir, vou tombar a minha costura do ombro para as costas e também vou fazer um pês-ponto aqui. Essa questão do pês-ponto fica muito a seu critério, tá? Eu tô querendo deixar uma peça mais detalhada. Mas se você não quiser, você pode deixar sem pês-ponto, só na montagem. Eu tenho aqui um bolso que foi cortado 12 de largura por por 14 de comprimento. Vou dobrar meio centímetro aqui e depois eu dobro mais um e- meio e faço a bainha na parte superior. Ó, fiz a bainha do meu bolso e já vou posicionar aqui na minha peça da frente esquerda, a mais ou menos, ó, três dedinhos do centro-frente. Não posso chegar muito perto da cava. Aí eu vou dobrar um centímetro em todo o contorno e fazer o pês-ponto, Vou fazer um pês-ponto duplo para deixar mais detalhado ainda. Chegando aqui na agulha baixa, rodo o tecido. Vou voltar aqui e fazer mais um pesponto. Essa aqui, esse aqui é o resultado do bolso, olha. Pesponto duplo, OK? Eu cortei tirinhas aqui no fio enviesado, pode ser no fio reto também, mas eu cortei no fio enviesado para fazer é, o acabamento das cavas, já que eu não tenho manga, eu preciso fazer um acabamento aqui, e eu escolhi fazer o debrum, que é o meu favorito, então eu vou colocar direito com direito. E costura aqui na borda. Agora eu vou abrir a minha tirinha e vou pespontar bem na bordinha. Ó, fazer um, um pesponto para essa, essa tirinha se assentar no avesso. Senão ela vai ficar vindo pro direito. Agora eu vou virar minha peça toda pro, pro direito, com o avesso para cima. Jogo. Todo o meu acabamento aqui pro avesso, ó. Bem rente a minha costurinha que eu acabei de fazer de pesponto, e aí eu dobro metade e vou costurar na outra bordinha. Se você ficou com dúvida, tem vídeo aqui no canal, vou deixar o link aí na descrição, de como fazer o acabamento em debrum. Você pode também substituir aqui pelo revel ou viés. Mas eu acho o debrum melhor. Principalmente se você cortar a tirinha no fio enviesado, que ela vai esticando na curva e se assenta perfeito. Então, ó, no avesso eu tenho toda a minha tirinha bem assentadinha, e no direito eu tenho só o, pes só o pesponto aqui e dentro a gente tem a tirinha de acabamento. Vou repetir o mesmo processo aqui pro outro lado, ponto final. Agora que eu já fiz o acabamento nas cabas dos dois lados, eu posso colocar direito com direito e fechar as duas laterais. Então, eu vou começar costurando aqui na reta, depois eu passo lá no overlock. Um centímetro de margem de costura, que foi o que eu deixei lá na modelagem, para minha peça não apertar demais. Agora, eu já vou preparar a gola. A minha gola ela tá uma parte. Entretelada e a outra não. Então eu tenho duas partes do colarinho, uma entretelada e outra não, e duas partes da gola, uma entretelada e outra não. Então eu vou juntar a primeira parte da gola, direito com direito, e vou fechar laterais e a parte bicudinha superior. A base reta eu não costuro agora. Eu acho melhor costurar pela parte entretelada. Primeira coisa que eu vou fazer é já conferir se o comprimento da minha medida já tá batendo antes de virar. Esse meu biquinho aqui tá maior, então eu vou entrar um pouquinho mais nesse biquinho aqui. Reviro a gola, acerto. Os cantinhos posso até bater a ferro para poder assentar as costuras. Quando eu revirar, eu preciso conferir se a minha gola tá batendo a medida, se a altura tá certinha aqui, ó. Porque senão, na hora que a gente prender e fechar no, na peça, o vestido no corpo, aí vai dar, vai ficar desigual assim o biquinho. Agora eu já vou pespontar esse contorno aqui e aqui eu vou fazer um pesponto. Larguinho, não vou fazer ele rente a borda de montagem, não. Vou pegar a parte do pé do colarinho que tá com a entretela, vou virar um centímetro para dentro e vou costurar na bordinha de cima. Então, eu faço essa virada para facilitar a montagem no, de, no degolo depois. Agora eu vou colocar Aqui a parte que tá com a entretela da minha gola de do pé da gola, o meu colarinho entretela com entretela, ó, dessa forma aqui, a parte reta, eu coloco na parte de cima do, do pé e vem com a outra parte do pé de gola por cima de tudo. Então, na verdade, eu tenho aqui a minha gola direito, meu pé de gola direito com direito, e a minha e a gola, a parte superior da gola no meio. Agora é só costurar todo esse contorno aqui e a parte de baixo a gente prende na peça. Agora a minha, a minha gola ela tá pronta para ser encaixada na peça. Tem também que conferir se esse, essa folguinha do transpasse ela tá, tá batendo direitinho para os dois lados. Então eu junto as duas golas e vou conferir essa sobra aqui, ó. Tem que estar tá certinha essa medida aqui. E já vou começar a bater as minhas pregas. É só eu bater a minha, a, a, os meus piques, né? Você pode fazer a sua prega assim, só batendo aqui. Ou você pode dar mais uma profundidade para ela, que é o que eu vou fazer. Como que eu vou fazer isso aqui? O avesso da prega, ó, eu já juntei pique com pique aqui, onde vai ser o limite da minha prega. Eu vou levantar aqui, ó, para ter acesso ao fundo dela. Então, tá aqui os meus dois piques casados. Eu vou fazer uma costurinha de 5 centímetros aqui. Então, eu vou descer aqui uma costura reta de seis. Vou costurar 6 centímetros. E aí, quando eu abrir, eu tenho a minha prega presinha aqui. É igual uma prega colegial, sabe? Ela não vai ficar presa só em cima, ela vai ter mais profundidade. Bom, agora, eu vou vir aqui e já começar. Bom, aqui eu tenho então a minha peça das costas, que eu já coloquei direito com direito, costurei na reta e no overlock, tombei a costura e fiz o pesponto aqui em cima, ó, bem pequenininho, igual eu fiz nas outras peças. É só importante você se atentar para fazer esse pesponto do mesmo lado que você for fazer a peça das costas. Então eu tombei e coloquei meu pesponto aqui da saia também tem que estar tá para cá, senão vai ficar um pês ponto de cada lado. Aqui tá as minhas preguinhas já batidas. Tenho aqui a peça da frente também da saia. E eu já posso juntar direito com direito. E aí eu costuro pelas laterais. Também na reta e no overlock. eu deixei um pique para me sinalizar quem era a parte da frente no meu molde. Então, ó, vou costurar aqui. Fiz a união da saia, frente e costas. Vou agora colocar o direito para cima da saia e vou unir agora com a parte de cima para a gente poder fazer o transpasse. Vou centralizar o meio das costas superior e inferior, coloco direito com direito, dou uma seguradinha aqui com o alfinete. E a gente vai Unir as costuras das laterais e aí a gente vai costurar toda a parte aqui da cintura, parte superior com parte inferior já encaixadas, centro com centro. É importante a gente analisar se a gente conseguiu o objetivo. Ó, a pence da frente tá casando certinha com a primeira prega, assim como a prega, a primeira prega das costas com a pence das costas, centro. E do outro lado também, primeira prega compense. Então é importante a gente conferir isso pra ficar bem bonito. Agora, aqui no centro-frente, tá na hora de colocar o transpasse. Então, eu vou pegar aqui a tira que eu cortei em todo o comprimento da peça. Vou colocar a entretela aqui também na parte do avesso. E vou costurar dessa forma aqui, ó: direito da tira no avesso da peça. Aqui. E aí, eu passo uma costura. Em toda a extensão nas duas frentes, eu vou pegar essa tira, ó, vou dobrar um centímetro e vou jogar ó, tudo aqui pro direito. Vou dobrar bem rente aqui, ó. Não vou deixar nada pro avesso. Você também pode, de repente, se você fizer a prova e ver que tá puxando no peito, que tá apertadinho. Você pode pegar e deixar para fora, ó, vira meio e dobra por cima da costura de montagem. Aí você corta uma tira um pouquinho maior de 7 centímetros, que aí você vai ter, você vai acrescentar a medida aqui, tá? Como eu fiz a prova e vi que tá legal, então eu não quero acrescentar medida. agora é a hora de montagem da gola já estamos finalizando aqui é o centro das costas aí eu tenho essa parte da gola aqui que não tem a entretela eu vou colocar direito com direito aqui no decote das costas vou segurar aqui e já vou vir aqui para o início então é só casar aqui o centro com o centro e costurar em todo o decote. Agora é só tombar essa parte aqui que a gente fez a costura no início, ó, já, só virar e fazer o pesponto final. E aí eu costuro bem em cima da costura anterior de montagem da gola.